Alô? Oi, aqui do 55 e tô tendo um problema aqui. Qual é o problema? Então, meu vizinho do 54 tá fazendo uns barulhos meio estranhos e tô precisando dormir. Amanhã eu acordo cedo, então já viu, né? 54? Eu até bati ali na porta, e o barulho parou por um tempo, mas por pouco tempo. Barulhos 54? Alô? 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 Então, caiu a ligação. Como você ia dizendo mesmo? Então, senhor, eu ia dizendo que ninguém mora no 54. Ué, mas os barulhos estão vindo de lá. Olha, a última vez que alguém morou no 54 já faz muito tempo, muito mesmo. Isso foi bem antes de eu vir trabalhar aqui nesse prédio. Você acha que eu tô inventando, então? Não, senhor, de forma alguma. É que a última moradora foi uma senhorinha. E isso, segundo o pessoal que trabalha aqui, é bem mais tempo que eu. E por que ninguém mais morou nesse apartamento? Bem, acontece que essa senhorinha faleceu no 54. Quê? É, mas ela já era bem velha mesmo, enfim. Um dia os parentes dela ligaram aqui pra recepção dizendo que ninguém atendia as ligações deles. Daí ligaram lá no 54 e realmente ninguém atendia. Então o pessoal teve que subir até lá e abrir a porta com a chave mestra porque ninguém atendia as batidas na porta também. Quando entraram lá, encontraram ela deitada na cama, morta. E segundo o pessoal, já fazia algum tempo que ela tinha morrido. Mas enfim, né? Isso é o que o pessoal conta e na realidade, eu não acreditei muito nessa história toda, não. Por quê? É que eles começaram a inventar um monte de coisa, dizendo que quando encontraram ela morta, por algum motivo os olhos dela estavam vermelhos, enfim. Alô? Senhor?